pertinho da galera. Tá testando o caminhão. Olha lá, vai descer, vai descer. Quando ele descer, a galera grita. Ele deixa o caminhão girando sozinho. Caminhão, Aurélio, vai bater! Aurélio, não faz isso, Aurélio! Resgata esse caminhão, pelo amor de Deus! Subiu! Ele vai aparecer no meio da fumaça, a galera grita!